Bem-vindos a mais uma edição do Fica a Saber, o magazine da UTAD TV. Esta semana trazemos as novidades da tua academia. A UTAD em Maré Alta está de volta e o destino desta vez é Albufeira. A Flávia foi ver como está a ser organizada esta atividade. Olá Bruno e João. A 7ª edição da UTAD em Maré Alta vai ter lugar na Praia da Oura, em Albufeira. A atividade decorrerá entre os dias 12 a 17 de abril e terá um custo de 110€ para sócios da Associação Académica, 120€ para não sócios e 140€ para não estudantes. As inscrições decorrerão até o dia 31 de março. Carlos Teixeira, responsável principal dinamizador da atividade, dá a conhecer o porquê desta edição. Idade diferente, numa zona diferente, onde muitos se calhar não têm possibilidade de ir em condições normais, realizando atividades diferentes e digamos um pouco caras, em que conseguimos fazer preços acessíveis para os estudantes, e então achámos por bem voltar a repetir, até porque a adesão tem sido boa e é sinal que é uma atividade que se deve continuar a realizar. Atividade de carácter recreativo, lúdico e desportivo tem tudo para superar as expectativas da última edição. Pelo feedback que temos tido por parte dos estudantes, achamos que poderemos ultrapassar o número dos anos anteriores. As atividades também são apelativas, o preço baixou relativamente ao ano passado, por isso esperamos uma boa adesão, uma maior adesão do que nos anos anteriores. Assim se aguarda mais uma edição da UTAD em Maré Alta. Faz a tua inscrição e junta-te a este evento em Alta. O ensino superior em Vila Real comemora 40 anos e quisemos saber como é que a UTAD está a assinalar este facto. O meu convidado é o vice-reitor para o Planeamento, Estratégia e Organização, o professor Artur Cristóvão. Boa tarde, professor. Obrigado por ter aceitado o convite para vir aqui ao Fica a Saber. Desde a instalação do Instituto Politécnico de Vila Real passaram 40 anos. Como é que agora vê a integração da nossa academia com a região e com a cidade que a envolve? Bom, há aqui um percurso muito assinalável. Estes 40 anos foram muito marcantes para a região. A universidade teve um envolvimento, diria, sobretudo nas duas primeiras décadas, muito, muito grande, com as instituições regionais. Participou em projetos que foram determinantes. Estou a lembrar-me do Programa de Desenvolvimento Regional Integrado de Trás-os-Montes, o PEDRITME, que foi importante sobretudo na parte agrícola, do desenvolvimento da agricultura, onde várias equipas da Universidade, na altura ainda não Universidade, mas como Instituto Universitário, realizaram projetos em diferentes áreas. Bom, em síntese, o que aconteceu foi que a Universidade foi tecendo uma relação muito próxima com as instituições, ao longo dos anos foi contribuindo com a formação de quadros em áreas muito diversas, a agricultura desde logo, porque foi a área fundadora do próprio Politécnico, mas também a educação, uma vez que depois passámos a ter aqui cursos de formação de professores na área da Físico-Química, da Biologia e Geologia, das Letras, e portanto esses professores foram se inserindo aqui nas escolas. Hoje alguns deles têm responsabilidades na própria direção de escolas. A UTAD foi povoando, entre aspas, não só as instituições públicas, mas também o tecido associativo, as cooperativas, as autarquias. Portanto, esta história de ligação com a região é muito forte e penso que agora nós estamos numa fase e com uma vontade na reitoria, com uma forte determinação de a reforçar ainda mais, de fazermos a universidade ainda mais próxima, não só da sua cidade, da cidade onde nós estamos sediados, mas também da região no seu conjunto. Ou seja, considera que a universidade é importante, é determinante para esta região? Sem dúvida. Hoje penso que qualquer cidadão desta cidade e também da região de uma forma geral não a pode imaginar sem a universidade. É um elemento estruturante,
não só do ponto de vista económico, e isso é importante, claro, mas também do próprio ponto de vista cultural e, naturalmente, no plano científico. Veja só um aspecto que não é de sumenos importância. Nós somos uma comunidade de cerca de 500 docentes e investigadores aqui, e a nossa função, a nossa missão não se esgota aqui no campus, não é? Muitas vezes quem nos vê, quem nos contacta, pensa que nós estamos aqui todos os dias, todos os meses, mas não, nós circulamos pelo mundo. A UTAD é conhecida em todo o mundo, mais, porventura, mais na Europa, mas é conhecida em todo o mundo, e nós quando viajamos, quando participamos em congressos, quando integramos equipas de projetos internacionais, nós levamos também em Vila Real e trazemos os investigadores de outros locais para a Universidade e para Vila Real. Ainda há pouco tempo, há cerca de pouco mais de uma semana, se realizou aqui uma reunião de um projeto europeu que é coordenado pela Universidade, o projeto Eurolegume, coordenado pelo professor Eduardo Rosa, que trouxe aqui, na sua primeira reunião, cerca de 50 investigadores de 7 ou 8 países da Europa. Portanto, nós estamos aqui com um pé na cidade, com um pé na região, com um pé em Portugal, mas, enquanto universidade, também temos um pé no mundo. E é o mundo que também vem a Vila Real, regularmente, através da Universidade. É sempre bom ouvir isso. Mas, voltando agora para o calendário... E para não falar das centenas e centenas de alunos de muitos países, sobretudo da Europa, mas também do Brasil, da África, da América Latina, de outros países da América Latina, que regularmente também aqui estudam, fazem licenciaturas ou partes, mestrados, doutoramentos, portanto é um outro elemento de ligação, os alunos são um outro elemento de ligação muito importante entre a universidade e o mundo, entre a cidade e o mundo, entre a região e o mundo. E falando sobre o calendário das diversas atividades que estão a celebrar estes 40 anos, pode destacar-nos algumas atividades? Sim, são, nós pensámos à partida em organizar 40 atividades que marcassem os 40 anos, mas recebendo propostas das escolas, dos departamentos, de serviços, de núcleos de alunos, reunimos mais de 60 iniciativas diversas. O que é que eu posso dizer, que já tiveram início no dia 2 de março, o que é que poderá ser marcante? É difícil isolar uma outra coisa, mas, por exemplo, nós no plano cultural vamos iniciar ainda em março um ciclo de 40 filmes e documentários, em articulação com o Teatro de Vila Real. Os filmes e documentários serão exibidos principalmente no próprio teatro, e que vão também celebrar uma outra data importante, que são os 40 anos da Revolução de Abril. E, portanto, será essa a temática geral desse ciclo de filmes e documentários. Ainda no plano cultural vamos ter um conjunto de exposições ao longo do ano, não só aqui na sala de exposições da Biblioteca Central, mas também no próprio ciclo cultural no Complexo Pedagógico. Exposições de pintura, de fotografia, a primeira das quais vai ser já inaugurada no dia da Universidade da Escultora e Pintora Alia Parente. Vamos ter no plano científico um conjunto diverso de congressos. Realizou-se já o Encontro Nacional de Estudantes de Genética e Biotecnologia na passada semana, mas vamos ter encontros e fóruns científicos e congressos que vão, de alguma forma, marcar a presença e a importância de diferentes áreas científicas da Universidade, o desporto, estou-me a lembrar do desporto, da matemática, da física, da química,
da geologia, portanto, eventos diversos, a começar já esta semana, amanhã, com o lançamento nacional do Ano Internacional da Cristalografia, que será feito aqui na Universidade, em articulação com a Comissão Nacional da Unesco. Vamos ter a atribuição do grau de doutor honoris causa ao Comitê Olímpico de Portugal, também uma iniciativa importante, e celebrar na mesma altura, em articulação com a Câmara Municipal de Vila Real, o Dia Olímpico. Vamos ter em Miranda do Douro os encontros de primavera de antropologia. Vamos ter em Chaves o ciclo de conferências Tour Chaves. Vamos ter outras iniciativas espalhadas pela região, iniciativas, por exemplo, ligadas à agricultura em Alfândega da Fé. Serão, portanto, muitas as atividades. Sim, nós vamos ter já está disponível na página da Universidade um catálogo de iniciativas que vai ser também impresso e distribuído no dia da Universidade, no dia 22 de março. Vamos também assinalar o dia da Universidade com o lançamento de da revista anual da Universidade. Portanto, são muitas as atividades. São muitas. E há pouco falava da ligação que os alunos têm com a Universidade e também fala das várias atividades que são organizadas pelos alunos, como é o caso dos encontros, etc. Acha, portanto, que os alunos estão a aderir em massa a estas comemorações ou deveriam aderir mais? É difícil. Nós, até este momento, realizamos 3 ou 4 iniciativas, para além do dia 2 de março, que marcou os 40 anos da tomada de posse da primeira Comissão Historiadora do Politécnico de Vila Real, que foi uma sessão entre o solene e o festivo e que não teve uma participação muito grande de alunos, até porque os alunos atuais... Teve ex-alunos, sim. Muitos ex-alunos vieram aqui também celebrar essa data. Tivemos depois o lançamento em Sabrosa do Centro de Estudos e Investigação em Defesa e Segurança de Trás-os-Montes e Alto Douro, que foi uma iniciativa mais protocolar e que envolveu várias autoridades militares e políticas locais e académicas. E tivemos um grande encontro que marcou aqui também os 10 anos da Genética e Biotecnologia da Universidade. Portanto, o Encontro Nacional, aliás, de Alunos de Genética e Biotecnologia, que foi uma iniciativa que mobilizou, não sei ao certo, mas porventura em torno de 200 de pessoas, fundamentalmente alunos, não só da UTAD, mas também de outras universidades onde essa formação existe. Tivemos um encontro de mulheres da UTAD no Dia Internacional da Mulher, mais um convívio para assinalar a data, isso é também um facto importante, e que foi uma iniciativa de um grupo de mulheres da Universidade e que nós também acarinhámos. Mas há ainda muito a percorrer, muito caminho a fazer, não é, neste campo das comemorações, e sem dúvida que teremos a oportunidade de envolver, e o gosto de envolver os alunos, desde logo porque várias destas iniciativas também são organizadas pelos próprios núcleos de alunos. A pergunta que se impõe é que é que perspectiva para os próximos 40 anos do ensino superior aqui em Vila Real? Eu perspectivo, naturalmente, a continuidade do ensino superior aqui em Vila Real, porventura com outros figurinos, com outros moldes, porque o ensino superior, não só em Portugal, mas em todo o mundo, está a evoluir de uma forma muito rápida. Perspectivo, porventura, um ensino superior mais internacionalizado, mais, seguramente, mais em rede com outras instituições do país, desde logo as universidades que estão aqui localizadas a norte, como a Universidade do Porto e a Universidade do Minho. Um ensino superior também mais perto de instituições que estão no interior, o Instituto Politécnico de Bragança, as universidades que nós temos vindo a designar pelo arco do interior, a Universidade da Beira Interior e a Universidade de Évora, ou seja, um ensino superior em Vila Real mais articulado com as instituições que estão à volta, mais internacionalizado. Penso que esta ideia de rede é fundamental
as instituições de ensino superior têm que se abrir cada vez mais, abrir não só aos seus territórios de implantação, mas também às outras instituições que não só no espaço nacional, mas também, sobretudo no espaço internacional, também trabalham e estão inseridas no sistema. Um ensino superior nessa lógica da internacionalização, com mais alunos de outros países, mais colorido em termos de nacionalidades, e também em termos do próprio país, eu penso que seria interessante nós voltarmos a ter aquela capacidade que o Instituto Politécnico de Vila Real tinha, de atrair alunos de todo o país, não é? Porque, na verdade, hoje o ensino superior, não só aqui em Vila Real, mas um pouco por todo o nosso país, regionalizou-se muito. É um ensino superior muito ligado a uma massa estudantil da própria região. Eu acho que era interessante nós também voltarmos a criar essa ligação com todo o país, termos alunos dos Açores, da Madeira, do Algarve, do Alentejo, e porventura com este programa de bolsas que o Governo anunciou não há muito tempo, procurando estimular que os alunos venham para estudar para o interior, que os estudantes venham para o interior, talvez isso seja de novo possível. Veremos. Muito bem, muito obrigado por ter aceitado o convite para vir aqui ao Fica a Saber. Parece. E agora, todas as novidades. Há novidades sobre música e o João tem para ti novas novidades. João, o que tens para nós? Pois bem, começamos pelos Coldplay, que vão lançar a 19 de maio um novo álbum de originais, intitulado Ghost Stories. O sexto álbum de originais, claro, inclui 9 faixas e uma delas, Midnight, já foi revelada pela banda. Também os Clegg preparam para lançar um novo álbum, Corrente sai ainda este mês. Do novo trabalho, o grupo português já se conhece A Paz Não Te Cai Bem, que tem um vídeo, no mínimo, original. Os destaques da música ficam por aqui. Vamos agora aos destaques do cinema. Sofia, quais as novidades? Esta semana, e como não podia deixar de ser, trago-vos mais duas sugestões no mundo de cinema. A minha primeira sugestão é o mais recente vencedor do Oscar de melhor filme, 12 Anos de Escravo, que conta com a participação de Brad Pitt. O filme é baseado na história verídica de um homem que luta constantemente pela sua liberdade. Até que, após 12 anos, aparece alguém que lhe vai mudar a vida. Este é um filme que não podes mesmo perder. Duvidas? Vê o trailer. I want to ask you what part of the country you come from. I originate from Canada. I guess where that is. Well, I know where Canada is. I've been there myself.
We'll travel for a slave. Solomon Northup is an expert player on the violin. I was born a free man, lived with my family in New York. Be good for your mother. Until the day I was deceived. To Solomon. Kidnapped, sold into slavery. Well, boy, how you feel now? My name is Solomon Northup. I'm a free man. And you have no right whatsoever to detain me. You're no free man. You're nothing but a Georgia runaway. And that servant that don't obey his lord shall be beaten with many stripes. That's scripture. The condition of your laborers, it's all wrong. They're my property. You say that with pride. I say it as fact. Speak! Man does how he pleases with his property. You come here. I say come here! Days ago, I was with my family in my home. Now you tell me all is lost. If you want to survive, do and say as little as possible. Well, I don't want to survive. I want to live. A minha segunda sugestão é o filme Academia de Vampiros. Rose é uma rebelde guardiã e Lisa, uma princesa de uma família de vampiros. Juntas, decidem fugir do local onde correm perigo, mas são capturadas e trazidas de volta. Mas Rose não cruza os braços e decide manter Lisa fora de perigo. Se gostaste dos filmes, então aproveita e passa numa sala de cinema perto de ti. Vamos agora ver as novidades na literatura, desta vez com a Daniela. Daniela, o que é que trazes para nós esta semana? Esta semana trago-vos apenas uma novidade na literatura. Estou a falar do livro O Artista da Morte, de Daniel Silva, que conta a história de um homem que foi agente dos serviços secretos israelitas, mas que agora só pensa em fugir ao passado e viver tranquilamente. Contudo, o seu mentor fala voltar ao ativo. É de facto um enredo surpreendente que vais querer descobrir. O meu destaque na literatura fica por aqui, mas deixo-te agora as novidades na tecnologia. Bruno, o que nos trazes hoje? A Eduarda não está cá, mas estou cá eu para te manter atualizado sobre as novidades da tecnologia. Daniela, já imaginaste ter 15 milhões de músicas e 200 estações de rádio personalizadas aí no teu Galaxy? Por acaso? Mas isso já é possível. É que a Samsung lançou um serviço chamado Milky, que te permite ter acesso a música ilimitada e sem publicidade no teu telemóvel. É fixe, não é? Muito fixe. Muito fixe. A aplicação já está disponível na loja de aplicações da Google e pode ser descarregada, mas só está disponível em alguns países. Da minha parte é tudo. Daniela, o que tens para nós na agenda cultural? Esta semana o meu destaque gira em torno do cinema. Estou a falar de China, um toque de pecado, que podes assistir segunda-feira, dia 24 de março, às 22 horas, no pequeno auditório do Teatro de Vila Real. A história gira em torno de um mineiro que luta contra a corrupção, uma recepcionista assediada, um jovem que procura uma vida melhor e um homem que descobre uma arma de fogo. São quatro pessoas e quatro províncias da China que têm muito para contar. É de facto uma reflexão surpreendente que não vais querer perder. O meu destaque fica por aqui, fica agora com as minhas sugestões culturais para esta semana. Esta semana na agenda cultural temos: quinta-feira, dia 20, temos a banda De Trio às 23 horas no Café Concerto. Sexta, dia 21, não percas a segunda mostra Vila Metal às 22 horas no pequeno auditório. Sábado, dia 22, fica com a atuação de José Ricardo Dias e Pablo Nieva nas comemorações do Dia da UTAD, às 22 horas, no pequeno auditório. Segunda, dia 24, não percas o filme China, um toque de pecado, às 22 horas, no pequeno auditório. Estas foram as minhas sugestões culturais. Tenham uma excelente semana cultural. E o Ficar a Saber chegou ao fim, com muita pena nossa. Mas para a semana há novidades. É verdade. Não te esqueças de passar no nosso Facebook, pôr um like ou deixar qualquer tipo de comentário ou sugestão, ou então revê-nos na UTAD TV. Até para a semana!